E aí, galera, tudo bem? Aqui é o Robson Baio 45. Novamente estou aqui, galera. Só que agora eu quero pedir para vocês também um agradecimento. Quero agradecer também. E também quero pedir para vocês virem se inscrever no canal do Léo 2236. Tá bom? Para quem não sabe, o Léo 2236 ele é o responsável por diversas ferramentas, por diversas tools a qual nós usamos para fazer mods, tanto para Resident Evil, para PSX, como também para PC, tá bom? Se você por acaso já usou, por exemplo, o R3, que é esse daqui, ó, o R3 MV ou R2 MV, ou até mesmo o Resident 1 MV, saiba que é a criação dele. Sem essas ferramentas, nós não poderíamos, por exemplo, visualizar as PLDs, né? E outras coisas mais, a qual esta ferramenta, a qual ele criou. E outras são tão importantes para nós. Eu mesmo, quando eu comecei a fazer mods, isso me ajudou muito. E sem elas, eu não poderia ter aprendido algumas coisas tão fáceis. Talvez você também que está assistindo esse vídeo, você também não poderia ter feito tantos mods sem essas ferramentas, né? Por exemplo, aqui, ó, a gente usa, para quem já sabe, tudo bem, mas para quem ainda não sabe, a gente usa essa ferramenta para poder abrir as PLDs, né? Para poder visualizar, por exemplo, assim, ó, né? E tantas outras coisas mais a gente podemos fazer, exportar, por exemplo, o TIM, né? Também reemplaçar, colocar de volta. E tantas outras coisas nós podemos fazer com essas ferramentas. Então, por isso eu peço para você se inscrever no canal do Léo. Estou aqui abrindo o canal dele aqui no YouTube, tá bom? Esse é o canal, ó, Léo 2236. E aqui você vai poder ver diversos vídeos dele. Ele não tem muitos, muitos vídeos aqui, mas na comunidade do Resident Evil 123 você encontra bastante ferramenta dele, tá bom? Aqui mesmo ele mostra várias coisas, né? Se você entrar aqui, você vai ver várias ferramentas dele, como esse aqui, ó, do Gran Turismo 2, Resident 2 para PC, e tantos outros, outras ferramentas que ele criou. E isso faz com que nós podemos fazer muitos mods através dessas ferramentas. Então eu peço para vocês se inscrevam aqui no canal do Léo 2236, tá bom? E assim você vai poder ajudar que ele também venha continuar fazendo ferramentas, né? Ele nem sabe que eu estou fazendo esse vídeo aqui para ele, tá bom? Mas eu estou pedindo para vocês, como vocês podem ver, ele tem 161 inscritos. Não que ele peça para alguém se inscrever no canal dele, né? Mas eu tô pedindo para vocês se inscrevam, tá? No canal deles. Eu tô com 121 inscritos, se não me engano. Se vocês que estão assistindo esse vídeo aqui se inscrever no canal dele, já vai ajudar ainda mais e com certeza vai dar motivação para que ele venha continuar fazendo ferramentas tanto para PSX quanto também para PC, tá bom? Então esse é aqui o recado que eu tenho dar para vocês. Muito obrigado. O link do canal dele vai estar aqui na descrição. Como em outros vídeos também eu coloquei. Então dá essa força aí, se inscreva no canal dele e assim nós estamos juntos para que a comunidade esteja sempre se levantando cada vez mais. Muito obrigado a todos e até o próximo vídeo. Valeu!